Bem-vindos a mais um Cozinhando com Nani. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um delicioso brigadeirão branco. Anotem aí os ingredientes. Vocês vão precisar de uma xícara e meia de chá de leite, duas latas de leite condensado, três ovos, duas gemas, 200 gramas de chocolate branco picado. Aqui eu vou usar o nobre, não é o fracionado. Granulado branco para decoração. E aqui eu tenho a minha forma, eu untei ela com um pouquinho de margarina. Ela mede 20 centímetros por 7 de altura. Então eu vou começar derretendo o nosso chocolate branco. Vou levar no micro-ondas de 30 em 30 segundos para não correr o risco de queimar o nosso chocolate. Então eu vou lá derreter ele e já volto aqui com vocês. Já derreti o chocolate branco, vou deixar ele aqui reservado. E vou colocar no liquidificador o leite. O leite condensado. Os ovos, as gemas e o nosso chocolate branco derretido. Vou bater por 2 minutos. Vamos lá? Vou colocar aqui na minha forma. Vou tampar com papel alumínio. Agora eu vou levar desse jeitinho, não precisa de banho-maria. Eu vou levar assim mesmo, em forno pré-aquecido, 180 graus, de 50 a 60 minutos, ou até vocês colocarem o palitinho e ele sair seco. Assim que o nosso brigadeirão branco estiver assado, eu volto aqui com vocês. Nosso brigadeirão já assou. Olha como que ele fica. Vou colocar a faquinha para vocês verem. Ó, sai limpinha. Agora, desse jeitinho, eu vou levar ele na geladeira por no mínimo 6 horas ou de preferência de um dia para o outro. Já gelou. Agora eu vou soltar as laterais. E vou desenformar ele com vocês. Prontinho, olha que lindo que ele fica. Agora, para decoração, eu vou usar o granulado de chocolate, vou colocar por toda a minha volta. E agora, com uma faca, eu vou subir com os granulados. Olha como que facilita bastante. Não faz sujeira. Tá um cheirinho tão gostoso aqui. Vou jogar aqui por cima.
espalha bem. Acerta direitinho aqui em volta. Prontinho. Agora eu vou cortar um pedacinho para vocês verem como que ele fica por dentro. Vou colocar aqui no prato. Olha isso! Vou cortar um pedacinho. Agora aquele momento todo especial que eu adoro. Vamos ver. Mais um pedacinho só para mim ter certeza. Pessoal, que delícia! É muito, muito saboroso. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com os amigos para ajudar na divulgação do canal. Se inscrevam se vocês ainda não forem inscritos e deixem o seu joinha. Até o próximo vídeo. Beijos!